Fechou. Bora. Normal, né? Testando o carro ainda. Vamos com calma. Melhorou um pouquinho, mas se encontrar o ponto ali para frear ainda. E fechar a curva. Ô, louco, foi ótimo. Vamos lá. Ah, errei. Tem que tentar fechar um pouquinho antes, eu acho. Será? Acho que sim. Ó, ficou com estilo, hein? Acho que vai dar, não vai dar, vai dar, vai dar, vai dar, vai dar. Deu. Isso aí, foi saber o ponto de freada e entrar um pouquinho mais na curva. Logo que coloquei errado de novo, que era pra passar o replay. Mas é isso. Então você vem aqui, acelerando, né? Apitou, você vai dando uma freada, já vai fechando. Demorei pra fechar um pouco, mas beleza. Já sai acelerando, dá pra aproveitar um pouco mais essa zebra também. E é isso. Foi mais ou menos esse o macete. Beleza? Valeu! Uma baita curva, hein? Ah, essa curva é chata. Porque ela é muito longa, isso você se perde um pouco, né? Mas vamos lá. Vamos ver como que vai dar isso aqui. Tá próximo, hein? Tá próximo. Vamos tentar ir de novo até conseguir.
Errei. Ah! Está próximo. Vamos lá. Pode desanimar. Vai, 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 vai. Não vai dar. Ah! Deu, hein? Deu bem demais. É, foi isso. Acho que também eu tinha falado da linha branca, né? Acho que vale de repente ficar um pouquinho à direita dessa linha branca e ficar atento na hora que você tiver que fechar na próxima curva. Pelo menos foi isso aí que eu fiz agora, né? Comi um pouquinho de terra ali, né? De sujeira com o pneu direito. Mas valeu a pena, eu fiquei um pouco mais à direita nesse momento. Abriu e aí eu fui fechando, freando e fechando. E quando você está no final da curva, você fecha mais e sai acelerando. Valeu!